São duas da tarde de um dia de semana e Cristiane Lourenço não está no escritório da empresa onde é gerente de sustentabilidade e parcerias. O expediente dela hoje é no apartamento onde mora. Na empresa que eu trabalho, tem uma política de home office, então tem uma flexibilidade de eu poder fazer as minhas atividades à distância, ficar em casa e poder. Cumpriu o horário de, de trabalho dentro da minha própria casa. No home office, a gerente mantém a mesma rotina do escritório. Participa de reuniões por telefone, conversa com a equipe. E aí, como que você vai enviar para ele? Não, pode. Desenvolve os projetos em andamento. O ritmo é intenso, mas a comodidade de não ter de enfrentar, por exemplo, o trânsito de uma metrópole como São Paulo. É uma das recompensas desse modelo de trabalho, na opinião dela. Primeiro, pela eficiência que você ganha, então realmente foca no que é necessário, não tem interrupções do dia a dia do escritório, e pelo que você ganha também de qualidade de vida. Então, mora em São Paulo, no mínimo duas horas no dia eu estou ganhando quando eu fico trabalhando de casa. A Cristiane só tem essa possibilidade porque a empresa em que ela trabalha, uma multinacional alemã, adotou há seis anos esse modelo. E hoje, 1500 funcionários da companhia fazem home office uma vez por semana. O diretor de operações de RH e relações trabalhistas da multinacional explica que para adotar esse sistema de trabalho, primeiro foi feito um piloto com os executivos da companhia. Um dos pontos analisados pela empresa sempre foi a questão legal do trabalho remoto. O propósito, a ideia que está por trás era algo que a gente já esperava e aguardava há muito tempo, né, ter uma possibilidade maior de diretamente com os colaboradores é, definir as condições que são mais favoráveis, quer dizer, tendo mais flexibilidade, obviamente com garantias fundamentais é, para a relação de trabalho. O home office ou teletrabalho, como é definido pela legislação, foi um dos itens legalizados pela modernização das leis trabalhistas proposta pelo governo, aprovada pelo Congresso e sancionada pelo presidente Michel Temer. Este modelo tem como característica a prestação de serviço fora das dependências de uma empresa com o uso de tecnologias de informação e comunicação que não constituam trabalho externo. Além disso, para que seja realizado, é preciso seguir algumas regras, como constar expressamente no contrato individual de trabalho, que especificará as atividades que serão realizadas pelo empregado. Ser adotado desde que haja acordo entre a empresa e o funcionário e ter estabelecidas também no contrato as regras relativas à responsabilidade pela aquisição, manutenção ou fornecimento dos equipamentos tecnológicos e da infraestrutura necessária e adequada à prestação do trabalho remoto, bem como ao reembolso de despesas arcadas pelo empregado, serão previstas em contrato escrito. A empresa também deverá instruir os empregados de maneira expressa quanto aos cuidados a tomar para evitar doenças e acidentes de trabalho. Atualmente, o home office já faz parte da cultura de muitas companhias, principalmente multinacionais como esta. Tanto para as organizações quanto para as pessoas, eu acho que é, é algo que permite que as partes concordem situações que fiquem melhor para ambas. Né? Que era, eu acho que era um impedimento que a gente tinha, então acho que reduz o risco jurídico e amplia com certeza possibilidades.